Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo que é de slime. Então vamos nessa, mas antes eu quero que vocês se deem um like e se inscrevam aqui embaixo para vocês se tornarem meu amiguinho, tá bom? Então vamos nessa. Gente, eu já tinha colocado aqui um pouquinho de cola, olha aqui. É cola branca, normal, tá? E os ingredientes estão aqui na casinha. Então vamos ver. Ai, gente, agora esse daqui é meu cenário por causa que um outro. Por causa que eu sempre gravava no meu quarto. Só que aí eu não gostava muito. Então agora eu vou gravar aqui nesse cenário. Mas quando eu for fazer novelinha, aí eu gravo aqui assim, nessa casinha ou em outro lugar. Então eu vou colocar primeiro só um pouquinho de tal. Só um pouquinho. Mistura agora ou depois? Agora. Olha, gente, esse potinho aqui. Eu vou misturar aqui. Assim, a cola, ela parece um branco, assim, bem claro. É um branco novo. Sabe quando você compra uma blusa que é branca? Aí ela é bem branquinha, só que aí depois você vai usando, aí ela vai ficando meio sujinha, tá? Aí fica tipo assim, por enquanto. Pronto, gente, já mexi bem ali. Bem mexidinho. Agora eu acho que eu vou colocar um corante. Esse daqui é corante alimentício roxo. Eu vou colocar bem pouquinho, porque se colocar muito ele fica muito escuro. E eu quero que ele fique um roxinho bem clarinho. Olha, eu vou pegar daqui da tampa. Pronto. Gente, eu acho que ainda vai ficar bem escuro, mas tudo bem. Vamos mexer. Ah não, gente, tá ficando bem clarinho. Gente, tem gente que faz slime, faz direitinho, né? Aí depois direitinho, só que não coloca corante, deixa branca. Aí depois, quando tiver pronta, coloca um corante. Só que eu faço diferente. Olha, gente, ficou um roxinho bem clarinho, olha aqui, deixa eu... Roxinho bem clarinho. Acho que eu vou colocar só mais um pouquinho. Acabou. Não, vou colocar mais um pouquinho. Eu vou colocar um pouquinho e já volto. Pronto, olha só, gente. Tá bem roxinho agora. Parece que tá um azul na câmera, mas tá bem roxinho. Agora vamos colocar esse creme. Tá?
É só um pouquinho, tá, gente? Esse creme aqui, ele tem um cheirinho muito bom. Então eu coloco ele mais na slime pra ficar com um cheirinho bom, sabe? Não ficar aquele cheirinho de cola. Cheirinho é sempre bom colocar um cheirinho na slime, porque quando você deixa assim ela com o pote, né, fechado por muito tempo, ela fica muito fedorenta. Aí você tenta colocar um perfume, só que não vai adiantar de nada, tá, gente? Então tem que fazer logo a slime com perfuminho. Olha, já mexi bem agora. Ai, gente, eu vou colocar só mais um pouquinho, tá? Não precisa colocar muito. Olha só a cor dele. Ele não é branco. Ele é um amarelado bem clarinho. Ele é tipo um amarelinho. Bem clarinho. Eu vou mexer e já volto. Gente, o segredo da slime é você mexer bem mesmo. Gente, eu coloquei esse colorante alimentício roxo por causa que eu amo roxo. Pra quem não sabe, roxo é a minha cor favorita. Agora eu vou fazer um pouco de água boricada e bicarbonato. Pronto, gente, eu coloquei 3 gotinhas de água boricada e uma pitadinha só de bicarbonato. E no final do vídeo eu vou mostrar pra vocês uma slime que eu tinha feito na escola, tá? Sempre que você for fazer slime, você coloca só um pouquinho mesmo de água boricada e bicarbonato, porque é fácil de ativar. Por causa que o bicarbonato e a água boricada, eles têm um problema. Eles deixam a slime mais dura. Já o bórax deixa a slime mais mole. Então eu recomendo bórax. Mas se vocês não tiverem, pode usar água boricada, mas tem que usar bem pouquinho. Olha, gente, já tá ativado. Eu tô sempre colocando aqui, nessa slime aqui, 3 gotinhas. É porque ela tá ficando um pouquinho pequena, mas tudo bem. Olha, tá pegando a liga. Olha só. Então, isso aqui é um processo bem importante. Eu coloco aqui. Olha, já tá desgrudando. Já tá desgrudando. Mas eu vou colocar só mais um pouquinho. Olha, gente. Então aqui nessa metade nós temos 1,5 de alça e aqui o outro 1,5 logo. Já desgrudou. Gente, ai, eu queria que o YouTube ele tivesse pra vocês cheirarem. Gente, tá muito cheirosa, muito mesmo. Então aqui, essa é a estrutura da nossa bolsa, certo? O que eu vou fazer aqui? Eu posso, Ana, costurar todas as laterais, linha de costura normal, agulha, costurar. Eu vou costurar em ambos os lados, desse lado da alça e desse aqui também. Aqui a mesma coisa e aqui também. Só que falta mexer bastante. Cola de artesanato que chama cola universal, que é uma cola de contato, para quem não tiver necessidade com a costura. Lembrando que ela é de contato, então... E, gente, se vocês tiverem dificuldade para amolecer a slime, vocês colocam ou creme de cabelo
Não sei, pode ser de cabelo, mas só que eu acho que é melhor creme pro corpo. Creme. Ou vocês podem usar só um pouquinho de pasta de dente, gente. Pasta de dente amolece demais. Então eu recomendo creme. Voltei, gente. Olha aqui, ó. Eu estou amolecendo ela. E quando eu amolecer ela, ela já estiver boa, eu volto para vocês. Voltei! Olha só, gente. A slime ficou muito boa. Mesmo sendo ela pequena. Olha só. Ela não tá tão pequenininha, mas tá muito, muito, muito boa mesmo. Muito bom, né? Ó. Agora eu vou mostrar, né, como prometido, a slime que eu tinha feito. Gente, essa slime que eu tinha feito, eu fiz na escola. Mas nunca façam slime na escola, só se os seus professores deixarem ou diretores, tá bom?